Tem que ser instantâneo. Olha pra lente e diz o nome. Vamos, a primeira. Plano convexa. Fiquei revoltado no 3A. Ninguém conseguiu falar. Eu fiquei louco com isso. Plano, porque é plano. Aí se tá cavado é côncavo. Cavô, côncavô. Não cavô, convexo. Plano, convexo. Plano, porque é plano. Cavô, côncavô. Plano, côncavo. Por isso eu fiquei bravo. Porra, era a base da aula passada, né? O mínimo do mínimo da aula passada o cara não pegou. É mau sinal. Biconvexo. É convexa, convexa, biconvexa. Cavô, cavô, côncavo, côncavo. Fica feio, bicôncavo. Já que é bordos finos, essa prima que tem bordos finos também tem o mesmo sobrenome? Será biconvexa, essa aqui tem o sobrenome convexa. Côncavo, convexa. Côncavo, convexa. Família de bordos grossos, família tem o mesmo sobrenome? Bicôncava. Convexo, convexo, côncava, sobrenome côncava, lembra disso? Leite de bordos finos são geralmente... convergentes, gente fina aproxima, gente grossa afasta. Lembra outra mnemotécnica babaca, mas que funciona? Gente fina aproxima, gente grossa afasta. Geralmente, as lentes de bordos finos são convergentes. Geralmente, 99% dos casos, as lentes de bordos grossos são divergentes. Agora, olha só, existe exceção para isso? Sim. Existe. A exceção qual é? Alguém pode lembrar? O passa no meio, do A para o meio. Legal, quando o amigo fez assim, ó, eu entendi. Ou seja, é quando o material da lente e o material de meio são trocados. Por exemplo, o clássico é uma lente de vidro imersa no... E se eu fizer um bloco de vidro e cavar uma lente de ar dentro desse bloco, eu não estou trocando a posição dos meios? E não é justamente o comportamento óptico dos meios que faz a lente funcionar? Já que eu inverti a posição dos meios, não é natural que a maneira como a lente se comporta também seja alterada? Já que uma lente, geralmente, de bordos finos é convergente, se eu troco a posição, se eu faço uma lente de ar imersa no vidro, as lentes de bordos finos passariam a ser divergentes, o que é uma raridade, mas no vestibular eles vão te cobrar essa exceção. Se eu pego uma lente de vidro e faço imersa no ar, de bordos grossos, ela é divergente. Mas se eu pego um bloco de vidro e tiro o vidro dessa região, formando uma lente de ar imersa no vidro, as de bordos grossos passam a ser convergentes, uma raridade. Tem que se lembrar desse detalhe. Sabemos a nomenclatura e sabemos o comportamento óptico das lentes, elas são convergentes ou divergentes. Vamos avançar. Vamos ver quais são os elementos de uma lente. Isso aqui eu citei bem rapidamente no final da aula. Ela continua tendo eixo principal, tá vendo? Ela continua tendo foco, só que agora são dois. Ela não tem mais centro de curvatura, agora mudou o nome, é ponto anti-principal. E são dois. E são dois. Lá era chamado de vértice, agora é centro óptico. Ou centro óptico, não tem problema pronunciar o P, né? Embora a gente geralmente não pronuncie. Uma coisa muito importante e marcante sobre as lentes, essa distância aqui, meu amigo, ó, é igual a essa distância aqui, que é igual a essa aqui, que é igual a essa aqui, que é chamada de distância focal. Bonito, distância focal. O aluno mais atento, ele pode pensar, mas professor, tu me mostrou lentes e tu me mostrou que as lentes não são sempre iguais. Às vezes uma face é diferente da outra. Por que que esse lado é igual àquele? Ah, bonita observação. Ó, na verdade, quando eu estou fazendo esse desenho, já é um desenho simplificado e esquemático da lente. Não é a lente de verdade. Esta é a lente de verdade. Isso aqui já é uma simplificação baseada em matemática. Um cara fez um cálculo e descobriu qual deveria ser o foco dos dois lados iguais para a lente se comportar daquela maneira. Então, cuidado. Isto não é a representação fiel da lente, isto é um esquema. Beleza? Sempre que eu represento a lente com a pontinha fina, ó, pra fora, lembra bordos? E geralmente as lentes de bordos finos são? Então cuidado, esta representação é para lente convergente, mesmo que seja a exceção de bordos grossos. Mesmo que seja bordos grossos, se for convergente, a gente desenha dessa maneira, no mundo todo. Este desenho lembra bordos grossos. Geralmente, as lentes de bordos grossos
Por isso que este desenho representa lentes, mesmo que seja bordos finos. Vem comigo, vem raciocinar comigo, cara. Toda hora pensando. Lembra? Bordos finos. Portanto, esse desenho é para lentes convergentes. É isso. Ou seja, se a lente for de bordos grossos, mas for, eu desenho assim. Ou seja, esse desenho é por causa do bordo? Não. Não, ele lembra o bordo, mas ele é da convergência. O desenho tem a ver com a convergência, não tem a ver com o bordo. Lembra o bordo, tudo bem? Ou seja, pode usar o bordo para lembrar o desenho da lente, mas saber que na exceção, a lente é desenhada com o bordo errado, digamos assim, nessa maneira. Tudo bem? É, eu já vi bastante críticas a respeito dessas setinhas aqui, né? Porque o aluno pensa assim, geralmente, pô, professor, se é convergente era para aproximar, aí a seta era para estar para dentro, certo? Se é divergente era para afastar, aí a seta era para estar para fora. Mas é porque a seta inicialmente foi desenhada pensando-se no bordo, mas depois a galera percebeu, não, o bordo pode mudar. E lente convergente a gente desenha sempre do mesmo jeito. Lente divergente a gente sempre desenha do mesmo jeito. Aí ficou desse jeito, acabou as que as setinhas ficaram assim. Quer dizer que quando tu olhar isso, tu vai saber que a lente é convergente e possivelmente de bordos finos, mas não é garantia. Quando tu olhar esse desenho, tu conclui que a lente é e possivelmente bordos grossos, mas não garantia. Tudo bem? Aí a segunda mágoa que eu tive, depois de ver que a setinha tinha esse detalhezinho chato, a segunda coisa que me magoou é perceber que tinha dois focos e dois pontos anti-principais. Isso me deixou louco. Aí o professor disse, mas é que tem o foco objeto, ponto de principal objeto, foco imagem, ponto de principal imagem. Eu até fiquei feliz, tudo bem, então tá, de um lado é objeto, do outro é imagem. Só que aí o safado vai lá e diz, não, mas a lente divergente trocou a posição. Porra, eu fiquei puto da cara. Fiquei puto da cara, que merda essa, pra que isso, cambada de babaca, pensei comigo. Mas é que eu era imaturo. A galera até me achava maduro na tua idade, mas eu era imaturo, eu era cabeça de barra ainda. Eu demorei a captar a ideia do cara. Mas quer ver como tu já vai saber? O raio que chega paralelo é reflexo dos espelhos, não é? O raio que chega paralelo sai pelo foco. E nós também estudamos em outra aula sistemas óticos. Eu tentei te botar na cabeça que a luz que chega no sistema óptico veio do... Claro. E a luz que sai do sistema óptico vai formar a... Lembra disso? E até usei o teu dia a dia para te mostrar isso, espelho. Eu vejo alguém lá atrás do espelho que é minha. Como é que é o processo? A luz sai do meu corpo e eu sou o... A luz sai do meu corpo e vai para o espelho, que é o sistema óptico. Então a luz que chega no sistema óptico veio do... Claro, é que nem acontece todo dia de manhã na tua casa. A luz bate no espelho e vem para o teu olho. Essa luz que vem para o teu olho vai dar a sensação da... Então a luz que sai sempre vai formar a... Chegou, veio do... Saiu, vai formar a... Já sabemos disso. Concordas comigo? A gente já tinha essa noção. Chega paralelo? Quando sai, vai formar quem? Vai passar pelo foco? Claro, se vai formar imagem, passa pelo foco imagem. É justo o nome imagem. Chega paralelo? Essa luz que sai vai formar quem? Sai por que foco? Foco imagem vai formar imagem. Olha só, a galera está se confundindo com nada. Eu acabei de falar que a luz que sai vai formar a... Passa pelo foco objeto? Como assim? A luz que sai vai formar a... Passa pelo foco? Imagem. A luz que sai vai formar a... Se ela for passar por um ponto, o nome desse ponto tem que ser i... Imagem. É óbvio demais. Tu acha que é difícil só porque tu acredita que é difícil. É que nem acreditar numa coisa do além. Então, ó, a luz que vem, objeto, se essa luz que vem vai passar por um ponto, esse ponto tem que ter que nome? Aí vocês me apavoram, cara. Pelo amor de Deus, gente. A luz que sai vai formar a... O nome do ponto tem que ser... Imagem, é igual, porra. A luz que chega... Veio do... Objeto.
Se essa luz que chega vem do objeto, se ela for passar por um ponto, esse ponto tem que ter que nome? Objeto! A galera que tá respondendo demais tá querendo me irritar de propósito, porque tá de 2013, caramba. É uma brincadeira de criança que eu tô fazendo aqui. Imagem, imagem. Objeto, objeto. Era essa a brincadeira, porra. E tu vê, ó, por que tu tá querendo inverter tudo? Só porque tem lente que mudou a posição? Mas a lente mudou a posição pra te ajudar, não é pra te ferrar. Toda luz que chega vem do... Se for passar por um ponto, é ponto objeto. Toda luz que sai vai formar a... Imagem. Se for passar por um ponto, o ponto tem que ter nome? Imagem. Claro, é natural e óbvio. Tu acha o quê? Que quando eu vim dar essa aula, eu peguei a apostila e redecorei qual era o lado da imagem, qual era o lado do objeto? Eu chego e vim dar aula. Quando dá errado, o erro salta aos meus olhos. Olha por quê. Essa lente é? Convergente. Convergir não é aproximar? Sim. Se o raio que chega paralelo sai pelo foco, se eu fizesse o raio sair pelo foco objeto, ia aproximar? Não. Ia divergir? Então o foco imagem está na direita da lente convergente para me lembrar que aproxima. Aí eu troquei a posição na lente divergente, porque lente divergente afasta. Afasta. Se eu fizesse o raio passar por aqui, ó, ia afastar? Não. Mas quando a luz sai, vai formar a imagem, sai pelo foco? Imagem, por isso que divergiu. Ou seja, a troca de nome é para ajudar o aluno. Se o aluno sabe que convergente aproxima e divergente, na hora de desenhar ele já vai perceber que o foco imagem tem que estar na direita para a lente convergente para poder aproximar e o foco imagem tem que estar na esquerda para a lente divergente para poder afastar. Ano passado eu cheguei para dar aula bem feliz, troquei a posição, escrevi aqui, aí na hora que eu fui fazer os raios característicos, a lente que era para ser convergente estava divergindo. Eu, opa, peraí, ah galera, me desculpa, ó, troquei a posição desses caras, me perdoa, arrumei e fui dar minha aula de novo. Quando tu entende isso, tu não vai precisar revisar isso no vestibular. Vai ser no dia do vestibular. No dia do vestibular tu vai ver, ah, essa é convergente. Para convergir tem que aproximar. Ah, então esse foco tem que ser uma imagem. Porque a luz que sai vai formar a... Imagem. A luz que vem veio do... Agora vai ficar claro o que eu estou dizendo. Quando eu for te mostrar os raios característicos. Agora vai ficar claro. Galera, olha só um detalhe perigoso. Um detalhe perigoso que eu não comentei. Esses nomes não magoam com o que eu vou te falar, meu querido. Esses nomes têm essa ordem porque a luz está indo da esquerda para a direita. Tu concorda que se a luz viesse daqui para cá, o raio que chega paralelo sai pelo? Se essa lente é convergente, tem que aproximar, né? Sim. Aí eu teria que botar o foco e imagem aqui para poder descer com o raio, ó. Isso era uma outra coisa que me perturbou. Meu Deus, eu vou ter que saber da onde para onde a luz está indo para saber o nome. Não tem que saber nada, cara. Tu desenha a lente ali, lembra que chega paralelo, sai pelo foco, sabe que uma é convergente e a outra é divergente. E pronto, aí depois disso dá o nome pro cara. O nome do cara é o de menos. Estou considerando que a luz está indo da esquerda para a direita. Agora olha só que interessante. Olha que vai ficar fácil, vai cair a ficha de quem não estava entendendo. Quando nós estudamos espelhos esféricos, nós estudamos os raios característicos? Ou os raios principais, estudamos ou não estudamos? Sim, chega paralelo, chega pelo foco, atinge o vértice, mesmo ângulo, chega pelo centro de curvatura, sai sobre ele mesmo. Tu vê, o ideal era que todos já tivessem isso impregnado no cérebro. Aí aqui tu não vai fazer esforço nenhum. Chega paralelo, chega pelo foco, atinge o vértice, mesmo ângulo, centro de curvatura, volta sobre ele mesmo. Esses quatro raios característicos para espelhos também funcionam para lentes. Chega paralelo, sai pelo foco. Essa lente é o que, gente? Convergente. Então ela tem que afastar ou aproximar? Aproximar. Aproximar. Então vai ter que ser aquele foco ali. Qual é o nome daquele foco ali, então? Porque vai formar imagem. Aí pronto, aí já definisse. Ponto de principal imagem, foco objeto, ponto de principal objeto. Tá vendo? É na hora que vem o nome. O raio que chega paralelo sai pelo foco. Essa lente é o quê? Divergente. Pra divergir vai ter que subir, não é? Portanto,
Portanto, esse cara aqui quem é? É o foco imagem, porque esse raio está indo formar imagem. Tu viu? É natural. Então quem é o nome desse? Imagem. Esse. Foco objeto. Tá? Só para tu não achar que eu decoro as coisas. Eu não decoro, eu entendo. E aí na hora de pensar é que esse entendimento me permite obter a matéria de novo, sem ter um livro na minha frente. Certo? É por raciocínio. Mas a luz está chegando no forma objeto e está saindo a imagem? Mas ali a luz está chegando no forma objeto. Essa luz está chegando. Está vindo do? Objeto. Passou pela lente e vai formar a? Imagem. Certo? É isso aí. Essa luz veio do objeto. Se esse raio fosse passar por um ponto, ou seria por esse ou por esse. Porque veio do objeto. Essa é a ideia. Já que se chega paralelo, então se chega pelo? Sai paralelo. Mas se a luz está chegando, está vindo da onde? Do objeto. Tem que passar pelo foco. Objeto, chegou pelo foco, saiu. Convergiu ou não convergiu? Pega outro raio, eles estavam se afastando e agora eles estão paralelos, convergiu. Chega pelo? Sai. Chega por que foco? Chega pelo foco objeto, porque a luz vem do objeto. Sai paralelo. Esse raio divergiu ou não divergiu? Pega um outro primo dele aqui, ó. Estavam se aproximando e agora estão paralelos, divergiu. Tu vai ter que praticar esse desenho. E olhando fazer parece fácil, na hora de fazer dá uma travada, é normal. Tem que praticar esse desenho. O raio que atinge o vértice sai com o mesmo ângulo, não era? Quem é o nosso vértice agora? É o centro? Olha só esse raio, que bom de desenhar. Chega pelo centro óptico, sai com o mesmo ângulo. Tu entende que é o mesmo ângulo ali? Este ângulo é igual a esse, ó, ao PV. Concordas comigo? Ou seja, o raio que atinge o centro óptico da lente, ele passa reto, como se a lente não estivesse ali. Ele não sofre desvio. O raio que atinge o centro óptico sai com o mesmo? O que que significa sair com o mesmo ângulo? Passar reto. Aí o ângulo de chegada é igual ao ângulo de saída. Observa que nos espelhos era, chega no vértice, sai com o mesmo ângulo. Continua saindo com o mesmo ângulo, só que nesse caso a luz não bate e volta, ela atravessa a lente. Nesse caso, sair com o mesmo ângulo é passar reto. Só falta um raio característico. O que chega pelo centro de curvatura, volta sobre ele. Quem é o centro de curvatura? Ponto principal. Quer dizer que se o raio chega pelo ponto principal, ele sai pelo ponto antiprincipal. Se ele chega, vem do objeto, passa pelo ponto principal, objeto. Se ele sai, vai formar a? Imagem. Sai pelo ponto principal? Imagem. Convergiu? Yes. Uhum. Estava se afastando, né? E agora estão se aproximando. Como é que eu desenho esse último raio na lente divergente? Chega por qual ponto de principal? Objeto. Chega pelo objeto, porque a luz vem do objeto. Sai pelo ponto de principal, imagem. Divergiu? Divergiu. Sempre que a luz chega, ela está vindo do? Se tu precisar fazer ela passar por um ponto, que esse ponto tem o nome? Objeto. Se a luz está indo, ela está indo formar a? Se tu precisar fazer essa luz passar por um ponto, que ele tem o nome? Então os nomes são para ajudar. O nome é do bem. O nome é do bem. Se nós dominarmos pelo menos dois desses quatro, eu recomendo que tu domine os quatro, porque no vestibular ele pode te pedir qualquer um dos quatro. Mas para que nós possamos fazer a determinação gráfica da imagem, eu preciso de dois desses raios. Eu gosto de usar o que chega paralelo, sai pelo foco, e o que atinge o vértice sai com o mesmo ângulo, ou seja, o que passa reto pelo centro óptico. Esses dois raios são os meus prediletos, que para mim são os mais práticos de desenhar. Agora, olha só. Lente de que tipo? Convergente. Por que eu estou fazendo cinco convergentes e uma divergente? É, né? Porque divergente só tem um, não é isso? E qual é o caso da divergente? Alguém arrisca? Virtual menor e direita, que a gente decorava a FIMED, mas é importante saber o nome completo. Virtual menor e direita. Já fizemos esse estudo para espelhos, não fizemos? Só que agora é para lentes. Foco
antiprincipal, foco antiprincipal. FA, FA. Cuidado, hein? Apesar de aqui tá tudo igualzinho, ó. F, F, A e A. Tudo igual, ó. F, F, A e A. Na hora que eu vou fazer para lente divergente, o que que vai mudar mesmo? Imagem, imagem, objeto. E nas outras é sempre objeto, objeto, imagem, imagem. Onde é que tu acha que eu devo colocar um objeto para começar o estudo? Na outra sala, um amigo falou, bota no foco. Cuidado, eu não gostaria de fazer isso. Quando a gente vai fazer um estudo científico, a gente se organiza, a gente não começa estudando pelo meio. A gente geralmente começa pelas beiradas e vai crescendo o estudo, né? Então, tu imagina, se eu começo aqui pelo meio, depois eu vou ter que estudar para a esquerda e para a direita. Viagem total. Eu vou começar ou pela direita e afastando, ou pela esquerda e aproximando. Objeto. O raio que chega paralelo pelo foco imagem, porque vai formar imagem. O raio que atinge o centro óptico passa reto, não é isso? Sai com o mesmo ângulo. Olha ali, quem é que vai estar nesse ponto aqui? A cabeça ou o pé da imagem? Se a luz sai da cabeça, vai formar a cabelo, que bonitinha. Características. Menor em tamanho, lógico. É real porque é feita de luz. Invertida. Invertida. O que eu faço agora com o objeto? Aproximo, né? Eu vou colocar ele no ponto antiprincipal. Chega paralelo. Sai pelo foco. Atinge o vértice. Sai com o mesmo ângulo. Olha lá onde é que a imagem se formou. Bem no ponto antiprincipal. Aqui é objeto, objeto. Imagem, imagem. Características. Igual. Igual em tamanho, não vou escrever não. Igual. Continua real e continua invertida. Só que agora é igual. Tu lembra quando o objeto estava no centro de curvatura? A imagem ficava no centro de curvatura e com o mesmo tamanho. Ou seja, quando a distância P é igual à distância P', o O também fica igual a O I. Lembra disso? Aproximando ainda mais. Chega paralelo, sai pelo foco. Chega paralelo, sai pelo foco. Tá bonito? Chega pelo centro óptico, passa reto. Olha lá onde é que os raios se encontraram. Características da imagem, por favor. Invertida, real, só que agora é maior. Quando o objeto estava mais distante, ele era maior. Quando estavam à mesma distância, eram iguais. Agora que a imagem está mais distante, ela está maior. E agora, ó. Lembra? Vai dar problema aqui, meu querido. Olha por quê. Chega paralelo, sai pelo foco. Não é isso? Atinge o centro óptico, sai com o mesmo ângulo, que significa passar reto. E aí os raios emergem paralelamente, né? Adianta prolongar? Não, né? Porque retas paralelas se encontram no... Ou a gente diz que a imagem é imprópria, ou a gente diz que ela forma-se no infinito. É isso aí. Último caso para lentes convergentes. Onde é que eu vou botar o meu objeto? Entre foco e centro óptico. Chega paralelo, sai pelo foco. Sai pelo foco imagem, porque vai formar imagem. Atinge o centro óptico, passa reto. O que que é possível perceber com esses raios? Estão se afastando, né? O que que eu faço? Prolonga. Prolongando os raios, eu encontro a imagem. Características dessa imagem. Maior. Virtual, porque é feita de prolongamento. E direita, claro, né? Sempre que é virtual é direita, sempre que é real é invertida, né? Uma regrinha que pode ajudar. Nesse caso, tem algum problema eu colocar o objeto aqui, aqui ou aqui? Não, porque a característica vai ser a mesma em qualquer caso. Chega paralelo. Sai pelo foco imagem, hein, gente? Tem que divergir. Atinge o centro óptico. Mesmo ângulo, passa reto. Já que os raios refratados se afastam, prolonga. Ali, ó, encontrou os prolongamentos. Características. Virtual, menor e direita. As mesmas características dos espelhos. Amigo, já tem um monte de tarefa para te fazer dessa área.
Na aula que vem, eu vou te mostrar que I sobre O é igual a... Também funciona para lentes. Eu vou te mostrar na aula passada que U sobre F é igual a U sobre... V mais U sobre... Também funciona para lentes. E a única coisa nova que vai ter na aula passada, na aula que vem, é que espelhos, lentes esféricas têm uma equação a mais que espelhos. É a chamada equação dos construtores de lentes. É a equação que os fabricantes de óculos usam para definir como é que vai ser o teu óculos e resolver o teu problema de visão. Mas isso é para a aula que vem. Para essa semana e esse final de semana, podem fazer exercícios de início das lentes esféricas. E a parte de conta, vamos deixar para a próxima aula. Muito obrigado pela paciência e pela atenção. E até a próxima, galerinha. Boa pergunta. Depois do recreio eu divulgo a matéria da prova.